então estabelecido esse padrão vibratório de cada um, as transmigrações interplanetárias vão levar cada um para um orbe com essa mesma vibração fundamental. Então é preciso que ela se assente, se delimite, né, se exacerbe, para que o destino de cada alma seja ir para o positivo, ir para o negativo e ficar aqui no mundo de regeneração, que não vai ser um paraíso, que vai ser um mundo mais ou menos mais melhorado, né? Sem enfeitar, né? Sem passar pano quente, vai ser um mundo melhorado, porque os muito ruins vão transmigrar para outros órgãos. Então, isso que está acontecendo é um processo seletivo natural. Então, vamos continuar aqui, sugerir os temas de pesquisas para grupos futuros, né? Que provavelmente nós não vamos mais já estar aqui, e para essas almas reencarnantes retornarem para cá, que vem trazendo conhecimentos novos, mas cursos intermissivos, né? Programação existencial mais atualizada, mais elaborada, mais sofisticada, mais evoluída, que essas almas possam prosseguir com esses estudos, né? Na apometria, no espiritualismo, em vários campos da consciência, dos estudos da consciência. Então, vamos lá. A cosmoética na apometria. Outro, o autoconhecimento consciencial na apometria. Quer dizer, né? A cosmoética eu já falei. Aí eles vão fazer o estudo da cosmoética adequada ao campo da apometria. O autoconhecimento também consciencial eu já falei. Agora, o autoconhecimento consciencial na apometria, o autoconhecimento dos terapeutas, né? Do profissional que trabalha isolado, da equipe que trabalha junto, como é que o autoconhecimento de um influencia o autoconhecimento de outro. Pode parecer que é simples, mas se for desdobrar isso que está aí, é extremamente complexo, viu? Viu, gente? Ó, a reforma íntima na apometria tem a ver com o autoconhecimento consciencial, né? Aquilo que está ali. Só vai fazer reforma íntima, reforma interior, reciclagem intraconsciencial, quem tem autoconhecimento. Quem está ali na superficialidade, só arranhando a pintura, achando que está fazendo grandes coisas, não vai fazer nada, não vai fazer reforma nenhuma. Pode reformar a sala, o carro, o quarto, mas não vai fazer reforma íntima nenhuma. Os métodos para o exercício sadio da apometria. Aí é um troço muito complexo, né? Tem que fazer vastos estudos, né? Por enquanto a gente está na era fetal da apometria, a apometria do unicórnio rosa, né? A viagem na maionese total, né? Nego usando praticamente métodos que são invenções mágicas, firulas douradas, que não tem efeito nenhum, né? Mas nós vamos chegar no consenso, isso aí evolui, isso passa, né? É como eu digo, eu faço a minha análise, faço a minha crítica, mas mesmo assim tem muitos desses grupos do unicórnio rosa e dourado, e mesmo com as firulas, mesmo assim eles ainda de alguma forma estão ajudando as pessoas, entendeu? Então, o que a gente quer é o quê? Evoluir, aperfeiçoar, melhorar. Então a gente tem que pegar esses campos que não são tão bons, essas coisas negativas, tem que criticar, tem que levantar, tem que chamar atenção para elas. Ok? Sem moralismos. Né? E a sistematização dos modos científicos na apometria, quer dizer, tem que fazer um estudo da apometria segundo a metodologia científica. Estudar e levar para a apometria a multidisciplinaridade. Né? Também já falei aquilo, agora estou propondo como um tópico de pesquisa futura, a multidisciplinaridade na apometria e seus sistemas agregados. Outro,
a sinergia da equipe na apometria. Eu já escrevi um pouquinho sobre isso no livro Apometria, volume 2. As vantagens e desvantagens da apometria ministrada individualmente e a de grupo. Né? Isso mexe demais com os interesses de alguns. Outra aqui, o parapsiquismo na apometria. As viagens astrais na apometria e a projecioterapia. Quer dizer, projecioterapia é a terapia feita pelo projetor astral consciente, que vai lá no paciente cuidar dele. O amparo espiritual da apometria, quer dizer, a relação com os amparadores. Né? É muito complexo isso, é muito bacana, né? E o último tópico que eu estou aqui para terminar, a relação da apometria com passe no escuro. Agora eu quero perguntar para você, você já sabe o que é passe no escuro? Né? Você já ouviu falar em TENEPS? Então, eu quero que você vá na web do Google e pergunte lá o que é passe no escuro, para você ver que é um outro trabalho energético muito sofisticado.